Histórias não contadas. Episódio Saruman, Senhor de Anéis. Saruman caminhava nos jardins de Isengard, mas dava pouca atenção à beleza do lugar. Andava impassível pelos ciprestes e salgueiros, olmos e faias, assim como pelos canteiros repletos de flores em tamanhos e cores variadas. Nada daquilo tinha importância para o mago. Seus pensamentos se concentravam em sua busca desesperada pelo Um Anel. O artefato de poder que foi perdido por Isildur nos campos de Lis. Seus enviados ainda procuravam o objeto na região do Anduin, indicada nos pergaminhos e livros de Minas Tirith. Ele mesmo tinha ido até o rio e concentrado sua magia na esperança de encontrar o que tanto desejava. Mas a sorte ainda se mostrava submersa junto com o Um Anel. Precisava encontrá-lo, antes de Gandalf o Cinzento, antes de Sauron, ou antes que algum ser menor e inferior o reivindicasse para si. Aquele anel não poderia pertencer a um mero camponês ou a algum rei de homens, e Isildur foi uma prova da estupidez daquela raça. Não, o anel deve pertencer a um dos grandes sábios. Somente um dos Istari conseguiria lidar com tal poder, e Saruman se considerava o mais apto para essa tarefa. Só ele tinha sabedoria e conhecimento suficientes para guiar os tolos povos livres à redenção, quisessem eles ser liderados ou não. Nem sempre Saruman foi assim. Seu início em Arda foi como Curumo, discípulo de Aule. Era ávido por aprender e o fazia com diligência e humildade. Suas intenções eram a de usar seu saber para ajudar, construir e embelezar a terra. Mas conforme cresceu seu conhecimento, cresceram também seu orgulho e sua vaidade. Começou a abrigar, num canto escuro e esquecido da sua mente, sem perceber, maus desígnios e argumentos de falsa sabedoria, até lhe cegarem os olhos do coração. Assim Saruman enganou-se a si mesmo, e nada disso foi percebido pelos Valar ou pelos Maiar. Aceitou de bom grado o chamado para sair de Aman e ir à Terra-média, vestido em fraqueza de corpo. Suas intenções ainda eram bondosas, todavia contaminadas com o orgulho que crescia dentro dele. O primeiro sinal daquela corrupção apareceria ainda em Aman, quando o Conselho dos Valar decidiu enviar mais alguns emissários à Terra-média, como outrora foram mandados Alatar e Pallando, na intenção de ajudar os povos que mais uma vez sofriam com o crescimento de Sauron e sua obstinação em dominar todas as terras e reinos. Os emissários teriam que ser poderosos, pares de Sauron, mas teriam de renunciar ao poder e se trajar com a fraqueza dos encarnados, para tratar com igualdade e conquistar a confiança dos elfos e homens. No entanto, isso os colocaria em risco, obscurecendo sua sabedoria e seu conhecimento, confundindo-os com temores, preocupações e exaustões derivadas da carne. Porém, Curumo não temia tais adversidades. Sua confiança em sua própria sabedoria lhe fazia desprezar essas limitações, e ele se ofereceu para partir de pronto. Em seu coração já alimentava sonhos de grandeza, vendo-se como o maior e mais reverenciado sábio da Terra-média. Contemplava Sauron derrotado e subjugado diante dele, e via reis e soberanos lhe pedindo conselhos, obedecendo cegamente suas palavras. Mas aqueles sonhos foram obscurecidos por uma sombra, quando Manwë perguntou por Olorin, e este, ao se apresentar diante do conselho, declarou-se demasiado fraco para enfrentar Sauron e temia fracassar em sua missão. O que se seguiu inflamou o coração de Curumo com inveja, pois Manwë disse a Olorin: "Esta é ainda maior razão para que tu vás, Olorin. Serás o segundo na ordem e acompanharás Curumo nessa missão." Para completar o desagrado de Curumo, Yavanna implorou que ele levasse consigo Aiwendil, que mais tarde seria chamado de Radagast. Curumo desprezava Aiwendil em seu coração, pois o considerava inferior, cuidador de plantas e seres menores, mas não recusaria a um pedido da Valar. Assim, Curumo partiu, com Olorin e Aiwendil, em um barco de madeira branca, passando o grande mar, até chegarem em Mithlond, os Portos Cinzentos. Círdan trabalhava concentrado na raspagem da madeira que, aos poucos, formava um novo barco. O dia começava a findar, mas o sol ainda não havia descido no oeste. Ouviu um sino. Este era o sinal que uma embarcação entrara no Golfo de Lún e vinha na direção do cais de Mithlond. Círdan deixou seu trabalho andando pelo porto feito de pedras, subiu uma escadaria até chegar a um patamar mais alto, de onde seus olhos élficos conseguiam prescrutar as águas distantes. O elfo olhou a distância assombrado e logo em seguida voltou correndo pelas escadas até chegar no atracadouro para onde o barco seguia. Quando o barco parou, um homem de aparência velha, com cabelos e barba grisalha e vestido de cinza, lhe lançou uma corda para prender o barco com o vigor de um homem jovem. Círdan amarrou a embarcação e colocou o trilho de madeira, ligando o barco ao cais. Junto com o homem de cinza, saíram da embarcação mais dois homens velhos, um vestido em um traje marrom e o outro em um traje branco. Círdan fez uma reverência diante deles, pois via que tanto o barco quanto eles vinham de Valinor. Sou Círdan, o armador. Aqui preparo as naus para aqueles que do meu povo desejam partir para as terras abençoadas. Mas vejo que vós fizestes o caminho inverso, e não sois dos primogênitos que habitam as terras do outro lado do mar. Confirmo o que o teu espírito te diz. Fomos enviados pelos poderes do oeste, para ajudá-los na labuta contra Sauron e seu poder crescente. Falou Saruman com grande satisfação, e Círdan se alegrou com aquelas palavras. Vejo que sois como aqueles que vieram antes de vós, trajados de azul, que chegaram na companhia de Glorfindel. Digo-vos que, assim como a deles, vossa ajuda é muito bem-vinda, pois o mal tem buscado uma forma de retornar à sua antiga força, e nós enfraquecemos. Onde estão os de trajes azuis e o elfo? Perguntou Saruman. Os que são vossos iguais foram para o extremo leste, e não temos mais deles notícias. Glorfindel se mantém em Eriador, mora em Imladris, com Elrond meio-elfo. Precisaremos de um mapa, meu jovem, ordenou Saruman a Círdan, mesmo o elfo tendo uma barba tão longa quanto a sua, e não parecendo muito mais jovem do que os Maiar parados ali. Também precisaremos de um lugar para descansar e de comida para refazermos as forças, completou Radagast, sentindo os efeitos das limitações da vida mortal. Saruman o repreendeu com os olhos por interrompê-lo. — Tereis tudo isso e muito mais — respondeu alegre Círdan. — Venham comigo. Círdan os levou para sua casa, perto do porto, que era confortável e espaçosa. Ali ficaram por algum tempo, se acostumando com o cansaço, a fome e tudo que se relacionava à vida encarnada. Também muito aprenderam com Círdan sobre as terras e os povos que nela viviam. Como os três viajantes não lhe disseram seus verdadeiros nomes, eles foram chamados a princípio apenas de magos, ganhando outros nomes com o decorrer do tempo. Ali, mais uma vez, Saruman foi envolvido pela inveja, pois Círdan, mesmo sendo prestativo e gentil com todos eles, demonstrou uma afinidade especial com Olorin, que veio a se chamar Gandalf. Por várias vezes Saruman os via caminharem pelo porto, sozinhos, ou em longas conversas na varanda, e desprezava Gandalf em seu coração, o chamando de tolo e bajulador de elfos em seus pensamentos. Quando Saruman veio a saber que Gandalf concentraria seu tempo em aprender a entender a mente de elfos, homens e anãos, tomou o caminho inverso. Saruman achava tudo aquilo uma tolice. Para ele, deviam se concentrar em aprender tudo sobre o inimigo, buscando suas fraquezas e com elas subjugá-lo. Decidiu, depois de os três passarem algum tempo em Imladris e Lothlórien, na companhia de Elrond, Celeborn e Galadriel, viajar até o extremo leste e encontrar Alatar e Pallando. Eles teriam muitas e melhores informações sobre Sauron, pois para lá seu espírito havia fugido depois de perder a batalha da Última Aliança. Levou Aiwendil, que foi chamado de Radagast, consigo. Não o queria perto de Gandalf, e também precisava de alguém para auxiliá-lo com as coisas mundanas, como comida e abrigo. Saruman reconhecia os talentos de Radagast com as criações menores de Havana, mas quando passaram as montanhas Nevoentas e chegaram à Treva Mata, Radagast se encantou de tal forma com a floresta que abandonou Saruman, deixando-o sozinho para seguir viagem. O mago branco muito se desgostou do marrom, e mais ainda o desprezou em seu coração, mas não desistiu de seu intento. Ele iria para o leste, encontraria e destruiria Sauron sozinho. Saruman não passou necessidade ou escassez no caminho para o leste, pois tinha grande habilidade de influência em sua voz, e com ela convencia tanto elfos como homens a lhe servirem em tudo o que precisava. Foi com essa ajuda que ele finalmente encontrou os dois magos azuis, pois assim eles eram conhecidos naquelas terras. Os encontrou na cidade costeira de Runharn, Pedra do Leste na língua comum. Esta ficava a leste do mar de Rum. Alatar e Pallando muito se alegraram em vê-lo e ao saber da vinda de Olorin e Aiwendil. Através dos magos, Saruman veio a saber de todos os passos de Sauron no leste, das divisões e guerras civis que ele causara àqueles povos, além de muitos detalhes obscuros que não chegavam em Imladris e Mithlond. Caminhou por muito tempo no leste, acompanhando Alatar e Pallando em suas peregrinações. Eles o tinham em alta conta e o consideravam amigo e igual. Naquele tempo, mais uma sombra começou a escurecer o coração de Saruman. De um lado, ele via a dureza dos homens, a obstinação dos anãos e a passividade dos elfos. Do outro lado, ele desvendava cada vez mais a mente do inimigo. E como orgulho já era seu senhor, os propósitos de Sauron não lhe pareceram mais tão abomináveis como outrora. Naquele tempo, Saruman começou a se opor em palavras com Alatar e Pallando, pois seus pensamentos e vontade distanciavam-se cada vez mais dos pensamentos dos magos. — Não é dessa forma que venceremos a guerra contra Sauron, Curumo, disse com firmeza a Alatar uma noite, diante da fogueira de seu acampamento, numa região deserta depois da floresta de Taurenlinin. — Vós é que estáis cegos, meus amigos! — rebateu Saruman. — Vosso apego aos povos do leste turva o vosso coração. Sim, pois vejo como vós os amais desde a primeira canção, tomando forma semelhante, dispondo-se em ir até eles voluntariamente. Essa foi a derrota de Fëanor. O amor que nutriu pelas suas criações foi sua fraqueza e o destruiu. Assim será convosco também. Sereis esquecidos por aqueles que vós amais, e não recebereis glória alguma pelo bem que praticais sobre a terra. Tu chamas de fraqueza aquilo que Eru tem como força, disse Pallando. Não fomos enviados para dominar os povos, mas sim para curá-los. O amor que tu desprezas aduba a terra e faz a vida renascer. Nisso, esse amor muito se difere do amor de Fëanor, pois o seu amor estava no possuir, e nosso amor está em doar o que temos livremente. Ele não nos aprisiona, mas liberta, e com ele libertamos outros do jugo pesado da mão de Sauron. Saruman foi vencido aquela noite e não mais falava abertamente sobre seus pensamentos com Alatar e Pallando, desprezando-os em seu coração, crendo que os dois magos abandonaram sua missão por se apegarem demais aos povos do leste. Saruman não cairia na mesma fraqueza. Começou então a viajar frequentemente sozinho, voltando para o oeste, visitando elfos e homens, mas em vez de buscar conhecê-los, como faziam Gandalf, Alatar e Pallando, Saruman se dedicava ainda mais a saber tudo sobre o inimigo, seus desígnios, seus poderes. Uma obstinação que o levaria mais adiante à ruína. Então, mais um golpe foi dado em seu orgulho, pois Radagast, em sua simplicidade e desconhecendo o mal que já criava raízes em Saruman, lhe contou sobre como Círdan havia dado o Anel do Fogo, Narya, a Gandalf, nos portos em Mithlond, quando eles vieram do oeste. Isso enfureceu e trouxe grande amargura a Saruman, que já desejava o poder com grande anseio. Nesse tempo, ele decidiu buscar e conhecer tudo sobre os Anéis de Poder, e sua mente se voltou para o Um Anel. A não ser pelo som das quedas d'água e dos insetos noturnos que povoavam as florestas e jardins de Imladris, tudo era silêncio na varanda da casa de Elrond. Gandalf acabara de contar sobre o retorno do feiticeiro para Dol Guldur há 3 anos atrás. Contou como suas suspeitas recaíam sobre o feiticeiro, na verdade, ser uma das formas de Sauron, e terminou declarando que a paz vigilante não era mais uma opção. que eles precisavam agir em unidade antes que fosse tarde demais. Agora todos estavam em silêncio, ponderando as palavras do Mago Cinzento. Ali estavam reunidos por convocação de Elrond a Senhora Galadriel e seu esposo Celeborn, Círdan o Armador, Thranduil do Reino da Floresta, Radagast o Castanho, Saruman o Branco, Glorfindel, Erestor e outros dos Eldar que eram contados entre os sábios e valentes. Por mais que eu concorde com Mithrandir, falou finalmente Saruman. Não podemos simplesmente arrombar as portas de Dol Guldur sem qualquer estratégia. A não ser pela sua intuição, nada temos que possa comprovar que o feiticeiro que lá está seja realmente Sauron. E podemos criar uma guerra desnecessária ao fazer um ataque sem qualquer planejamento. Coronir fala com sabedoria, concordou Thranduil. Há muitas vilas de homens, e meu reino e o reino de Celeborn e Galadriel também fazem fronteira com o mal crescente de Dol Guldur. É preciso agir, mas com cautela e cuidado. A mesma intuição de Mithrandir paira sobre mim, Coronir, falou Elrond. Mas estou de acordo quanto ao uso da cautela e planejamento, desde que ele não se demore em demasia. Sugiro a formação de um conselho, onde poderemos delegar tarefas e preparar estratégias de combate com o devido cuidado e atenção. A esta sugestão, todos foram favoráveis. Um líder precisava agora ser escolhido. Para mim parece claro que Saruman seja, de todos nós aqui, o mais indicado para a tarefa, sugeriu Erestor. É o mais velho e líder dos magos, e o que mais acumulou conhecimento sobre o Senhor do Escuro. Saruman fez um meneio de cabeça em gratidão a Erestor, escondendo com cautela sua vaidade e satisfação. Coronir, conhecido entre os homens como Saruman, de fato é a escolha mais adequada, falou Galadriel, cautelosa e calma. Mas temo que não há mais sábia. Todos olharam para Galadriel. Saruman é sábio e nobre, mas para essa tarefa, creio que Mithrandir seja a decisão mais acertada. Só estamos hoje aqui por conta de seus esforços em vigiar o mal de perto. Saruman ficou sério, mas disfarçou seu desagrado e mágoa. Fico lisonjeado pela confiança, Senhora da Floresta Dourada, agradeceu Gandalf com uma reverência. Mas terei que declinar desse pedido, preferindo que outro faça. Preciso estar livre para caminhar pela terra, onde todas as coisas acontecem, as boas e as más. Minha vigilância será mais proveitosa que minha liderança sobre o conselho. Se assim preferes, Mithrandir, concordo com as palavras de Erestor e voto para que Saruman lidere o conselho, falou Glorfindel. Elrond colocou o nome de Saruman em votação, e assim ele foi escolhido para liderar o conselho que se oporia a Sauron na Terra-média. Desde aquele tempo, exércitos e tropas menores foram preparados pelos Eldar, mas eles ainda demoraram para agirem de fato. Saruman, que já tinha pouco apreço pelos elfos, depois de ter sido preterido no conselho, tornando-se líder apenas pela desistência de Gandalf, desprezou ainda mais os Eldar em seu coração, voltando-se para os homens que eram mais suscetíveis aos seus conselhos e mais fáceis de manipular. Passou muito tempo em Minas Tirith, buscando os antigos conhecimentos da grande biblioteca, e depois de Calenardon se tornar Rohan, também cultivou amizade com os Rohirrim e ia e vinha entre os reinos, ganhando a confiança do rei Frealaf de Rohan e do regente Beren de Gondor. Este último lhe entregou a chave de Orthanc a pedido do mago, que se ofereceu para vigiar as fronteiras do oeste a partir de Isengard, onde Saruman fixou residência. Agora ele tinha sua própria torre escura. A vigilância de Gandalf trouxe bons frutos, pois o mago cinzento voltou a entrar em Dol Guldur e descobrira que o feiticeiro era, de fato, Sauron, e ele procurava um anel. Saruman já sabia muito sobre os anéis de poder e sobre o Um. Sabia que o retorno de Sauron despertaria o Um Anel. Também sabia qual a região e onde Isildur o havia perdido. Precisava da presença de Sauron e Dol Guldur, atraindo o anel, dando a vantagem para que ele, Saruman, o encontrasse antes de todos. Tendo isso em mente, prevaleceu sobre Gandalf no conselho, que incitava um ataque imediato à Fortaleza Sombria. Mas nem Sauron, nem Saruman acharam o Um Anel, pois ele já habitava nas profundezas das montanhas Nevoentas, nas mãos da criatura Gollum. Anos depois, enquanto os anãos recuperavam sua terra natal em Erebor e Bilbo encontrava Um Anel nos túneis dos orques, Saruman descobriu que os serviçais de Sauron também estavam à procura do anel nos campos de Lis, e que o Senhor do Escuro já sabia sobre o destino do Um. Alarmado com a possibilidade de Sauron encontrá-lo primeiro, Saruman finalmente concordou com um ataque a Dol Guldur, pois precisava afastar seu rival da chance de recuperar o anel. Mas para sua angústia, mesmo depois de todo aquele esforço, o anel não foi encontrado. Saruman saiu do seu jardim em Isengard e subiu as longas escadas que davam para a entrada da torre, mas quando entrou no primeiro salão, não subiu a escada que levava para os andares mais altos. Em vez disso, entrou por uma porta que levava a uma escada em espiral, o levando para as partes subterrâneas da torre. Lá ele entrou em uma grande oficina, onde trabalhava em muitas coisas, pois era discípulo de Aule. Conquistou a lealdade de muitos da gente dos homens, ensinando parte de seus conhecimentos a eles. Saruman caminhou até uma forja menor, e sobre a mesa ao lado estava um belíssimo anel. O mago pegou-o, olhando com atenção. Então, sem qualquer arrependimento, o lançou no fogo, que soltou grandes labaredas, como se algo mágico tivesse sido desfeito. Então o mago vestiu seus apetrechos de ferreiro e voltou a trabalhar com os metais preciosos na pequena forja. Ele tinha o conhecimento. Era tão discípulo de Aule quanto Sauron. Ele faria seu próprio anel de poder e se tornaria o verdadeiro Senhor dos Anéis.